Comunidade Lautem comemora agora uma consulta popular 30 de agosto ou atividade desportiva inclui feira. Ministro Petróleo e Recursos Minerais Francisco da Costa Monteiro, o presidente da autoridade município Lautem, Melio de Jesus, foi lá na abertura atividade desportiva nessa corrida cuda, voleibol, inclui feira, onde comemora agora uma consulta popular 30 de agosto para a Rua Nulur Senima e a município Lautem. Ministro Petróleo e Recursos Minerais Francisco da Costa Monteiro confirma loron consulta popular 30 de agosto nudar loron importante ba povo Timor-Leste tambah em momento de difícil ba comunidade por decidir hilir referendum de husi votação. Governante de husi ba juventude municipal Lautem atu comemora loron histórico ne hopas no estabilidade hori contribui ba desenvolvimento de benefícia direta ba povo Lautem. Também os momentos na Rupida, desde 104, maio foi 99, e os barras, doemos barras, uma barra que sacrifica minha alma, balo teiro, balo tomate, agora está balo que se dá o que é Camerun, a minha rancida. Também veio para o Tchernejo, que culmina e o ponto importante ainda, marca dia 30 de agosto, no dia 99, no dia que tem o povo, mas que eu pedi em tirar live, aí a doutora Sina Lima, que nunca contra a Indonésia, em Bajorcira, me veio ao Senhor Tembrani, que eu tenho medo, se eu bato, por decidir e tenho futuro para a Leste. Presidente da Autoridade Municipal Lautem, Melio de Jesus, o seu povo Lautem, a tu participa em loron 30 de agosto, onde refleta luta naruk, nebe povo halau, onde determina Timor-Leste e o Kurrasikan. E tá tu celebra 25 anos para loron consulta popular gane para festa no dar festa polonia a tu voto ele participa ba comemoração gane tamba polo magdecidi o sisirane determinação toma que dia 30 de agosto tinan rua nulu resilima liuba mak ohin loron raida independente no livre. Comemoração loron consulta popular 30 de agosto pada la rua Nulu Resenima iha município Lautem heter apoio orçamento husi Ministério de Esporto, Arte e Cultura hamutuk dolar americano rehun hitu. Husi Lautem, Almeida dos Santos, reportagem desportivas.